Os casos de Zika e chikungunya, misturei os dois, cresceram muito, sem falar da subnotificação, que também deve ser gigante. Não é isso, Pedro? Inventou a doença nova, o Zika. É a mistura do chikungunya com a Zika. E dá um trabalho danado, né? Bruno, você brilha como o sol, viu? Eu tô com o zóio fechado aqui porque eu fico de lado pra gente interagir e o solzão já veio com força, rapaz. Tô aqui já, inclusive, uma visualização mais comprometida. Bom, falando sobre Zika e chikungunya, os sintomas, eles são muito similares ao do Covid-19. Então tem muita gente que pensa que está com chikungunya, pensa que está com Zika, mas na verdade está com Covid. Eu, particularmente, Bruno, quando tive os primeiros sintomas do Covid, lá em junho, fui ao médico, ela falou assim, ó, você parece que está com chikungunya, porque tive muita dor no corpo, dor nas juntas e tal, dor de cabeça, mas pouco tempo depois fui diagnosticado com o Covid. O Silvio Ribeiro, que é diretor de vigilância em saúde aqui de João Pessoa, vai falar sobre o que as pessoas devem fazer, porque choveu recentemente, as poças d'água, o mosquito Aedes aegypti não pode subestimar, porque existem muitos casos e subcasos acontecendo simultaneamente. Silvio, bom dia. Isso, bom dia, Pedro, bom dia, Bruno, bom dia a todos da Correio Manhã. Então é isso, os casos são subnotificados, porque nessa época de pandemia, muitos sintomas se confundem com a doença da dengue, do Zika e chikungunya. Então as pessoas têm que estar atentas a manter sempre o quintal limpo. É essencial que essas medidas sejam tomadas, principalmente você que está passando muito tempo em casa, mantenha a sua área limpa. Não deixe as calhas desnivelarem, nem juntar folhas, porque o mínimo de água já é o suficiente para que o mosquito coloque os ovos e num período de 8 a 10 dias já tem um novo mosquito para perturbar e para picar as pessoas. A gente está em estado de alerta para evitar surtos aqui em João Pessoa? Isso, nós não paramos nessa época de pandemia. Evitamos o acesso às residências das pessoas por conta disso, mas as equipes continuam trabalhando nos territórios, nos distritos sanitários e nós temos também 2 equipes que atendem as denúncias quase que imediatamente. E sintomas clássicos, dor na junta, dor de cabeça, dor no corpo, qual a indicação para as pessoas que também estão sentindo isso? Procurar um médico o mais rápido possível, até para diferenciar qual é a doença que a pessoa está sendo acometida. Isso, os sintomas são parecidos, né? A febre, a dor nas juntas, dor de cabeça, algumas pessoas têm diarreia também. O que difere um pouco da Covid é que as pessoas com Covid têm uma frequência na perda de olfato e paladar. Mas qualquer sintoma desse, procure imediatamente a unidade de saúde para que seja feito o acompanhamento médico, o diagnóstico, para não confundir o Covid com o surto de dengue, vírus da dengue, Zika ou chikungunya. Lembrando que Zika e chikungunya só é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. Quem quiser fazer uma denúncia, que já viu que o vizinho está lá com água parada, tem um terreno baldio com água parada, o que é que deve fazer? Isso, só o mosquito Aedes aegypti transmite essas doenças. Mas em caso de um vizinho não está tomando as medidas normais de limpeza, é ligar para o 3214-5817, que o Disque Dengue está em prontidão. Quantas pessoas trabalham no combate a Zika e chikungunya aqui em João Pessoa, Silvio? No total de agentes de endemia são mais de 250, e além do pessoal administrativo aqui. Então é uma equipe que no momento consegue atender a essas denúncias também. Obrigado, Silvio, pelas informações. Eu estou aqui no bairro dos Bancários, em João Pessoa, onde os agentes de endemias concentram e também em vários pontos da cidade. E aprendi aqui com o Silvio agora, vivendo e aprendendo, né? A diferença entre endemia e pandemia. A endemia é mais localizado, geograficamente falando. Tem a endemia da Zika, chikungunya, e a pandemia é mais global, que a gente está vivendo com o coronavírus. Obrigado, Silvio. Bom trabalho para você, para os agentes. Bruno Sacaú, eu volto com você. Água parada, ó. Pode não, hein? Cuidado, gente. É isso, porque a gente ficava falando isso sempre, mas aí é questão de prioridade. A gente começou a focar no outro problema e esquece desse aí, meu amigo. A festa rola solta. Valeu, obrigado, Silvio. Um abraço para Silvio. Outro para tu, primo. Até daqui a pouco. Agora, olha essa história. A